Oi galera, mais uma vez estamos aqui junto, fazendo aqui essa filmagem, compartilhando para vocês da minha rotina aqui do meu dia a dia. E agora eu tô pegando aqui minha canoa, vou sair para dar uma olhada nos meus materiais de pesca. Quero compartilhar alguns momentos aqui com vocês, tá certo? Porque essas canoas são várias pescadores de outros. Tem outra ali. Essa daqui é a minha, pessoal. Tá até um pouco fazendo água, mas é assim mesmo. Tem essa outra aqui também. Tá certo? Aqui onde a gente deixa aqui as canoas da gente, debaixo dessas árvores. Na beirada aqui, pessoal. Aqui é nosso porto. Ali tem outra. De outro pescador ali. Agora eu vou dar uma olhada aqui num material aqui para me mostrar para vocês. Isso aqui é jiqui, pessoal, de pegar camarão. A gente tem algum camarão aqui dentro para mostrar para vocês. Ó, pessoal. Isso aqui é jiqui, a gente faz. Tem alguns camarão dentro, pessoal. Pouco, mas tem. Isso aqui é a ração que a gente bota dentro, pessoal. Agora eu vou abrir ele aqui. Como eu tô só, pessoal, não tem como eu mostrar eu abrindo ele para vocês verem. Mas quando eu botar aqui fora, eu mostro de pertinho os camarão para vocês verem. Aí, pessoal, já tirei as de dentro. Deu pouco esse daqui, pessoal. Camarão. Isso aqui é mandi, pessoal. Certo? Isso aqui é o... Isso aqui eu pego isso, pessoal, mas é pra mim fazer isca. Isca, pra mim botar nos anzóis e pegar aquele bag. Acabou de olhar aqui mais outro. Eu tenho 5, pessoal. Tenho 5 aí. Já olhei já um. Olhei 2, com isso aqui faz 3, ó, pessoal. Isso aqui tem também. Certo? Vou tirar aqui novamente e mostrar pra vocês mais de perto. Cada uma regiãozinha aqui a gente bota um, que é jiqui, a gente faz aquelas garrafas que vem com água, né? Água mineral. A gente faz essas telas aqui. A gente pega o camarão, pessoal. E, gente, continuando aqui. Aqui tem mais outro. Acabei de tirar agora aqui o outro. Certo? Esse aqui vai prestar atenção que a tela é menor. Ele tem a telazinha menorzinha, pessoal. Mas tudo é do mesmo material, garrafão de água. Ele aqui para mostrar para vocês por dentro. Ó, gente, a gente bota essa ração aqui dentro. Aqui é conhecido como ralão, a gente bota. Tirar aqui novamente para vocês aqui. Aí, gente, acabei de olhar os 4. Olhei 4 jiqui.
Só deu esse poucozinho aqui. Eu tô reparando aqui, pessoal, para mim pegar esses camarão, para mim piscar no anzol, para mim pegar bagre, aqueles bagre que eu já tenho mostrado para vocês. Que é para mim fazer mais a isca desses camarão. Certo? Eu vou sair aqui um pouco da canoa para mostrar aqui um pouco aqui da paisagem para vocês. Certo, agora vou mostrar aqui um pouquinho daqui da paisagem, esse lugar aqui que a gente pesca, o Rio Parnaíba. Vou compartilhar aí com meus amigos aí do meu canal. Peço a vocês que curtem, comente, deixe suas lives, tá certo? E se inscreva lá no meu canal, que vários conteúdos vai ser feito para mostrar para vocês. Com muito prazer, com muito amor, compartilhar aqui o meu dia a dia com vocês, tá bom? Aqui é meu dia a dia, pessoal. Pescar, vim olhar esses materiais, cachoeira. Sempre eu venho com a minha esposa, hoje não deu para ela vir. Estou aqui tentando fazer essa imagem aqui só para vocês, pessoal. E o rio sempre ainda cheio, ainda não vazou. Quando ele tá bem baixo, pessoal, esse rio começa a vazar, porque agora está na enchente. Essa beirada aqui fica umas 7 braças mais ou menos, fica tudo seco, fica lá mais embaixo. Agora porque tá alto e tá muito cheio ainda. Mas na hora que baixar vou mostrar pra vocês, tá certo? Mais pra frente. Fazer outras filmagens pra vocês mais pra frente, tá certo? Tentar aqui virar aqui a câmera pra vocês me ver que eu tô aqui, né, fazendo essas filmagens, tentando fazer aqui sozinho, pessoal. Tô aqui na luta, só. Estou com Deus, né? Tá certo? Virei aqui, mando um abraço para todos vocês aí. Me sigam, inscrevam-se no meu canal. Sempre vocês vão ter várias filmagens muito legal, tá certo? Olha aí. Camarão. Um abraço para todos vocês aí. E até uma próxima, tá certo? Tchau. Fui.